Para aquilo que tenho visto esta noite, toda a gente faz parte. Faz parte de na SEC e faz parte de uma grande escola, onde começou uma parceria entre mim e Miguel Bastos, e que tem seguido e seguiu por esta música que vamos interpretar agora, Vima na Cidade, uma música que faz parte do CD Guimarães no Coração. E que na sua gênese está na cantina da Escola Batista Alimentos. O castelo estende os braços e ergue-se uma prece a chama do bagaço. Oferece, mostram as pedras lavradas, os sucos dessa memória, como toalhas bordadas, contam pedaços de história. Este momento, flor e fruto, mesa do vinho e do pão, o ventre do teu produto vem festa a celebração. Cada rua atravessa a bandeira lá com a praça. Os passos de quem lá passa são passos de quem regressa. Vamos escrever o chão, vamos pintar no muro que mais do coração. Europa faz-se futuro para ser vestido de novo. Comece tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo. Vem Santiago ao lugar, Paris ao campo da feira. E virar no natural, Atenas ao Ligueira. Seguiremos lado a lado, quando bailarmos no ar e saltarmos a fogueira. Vamos escrever no chão, vamos pintar no mundo Guimarães do coração. Europa faz-se futuro para ser vestido tão. Começa tudo de novo, podemos ser todos. Está quem diga, nas cordas de um cavaquinho, no desfilar de uma espiga, até de um bandolinho. São Nicolau, São Jorge, torres, muralha, calçada. Uma gente que se quer, uma cidade que guarda. Vamos estender o chão, vamos pintar um muro. Europa faz-se futuro para ser dos filhos não. Começa tudo de novo, tudo é um século. Cada um será o todo. Vamos escrever o chão, vamos pintar um muro Guimarães do coração. Europa faz-se futuro para sermos filhos não. Começa tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo, aqui nasce o Portugal. Começa tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo, Europa vem cá morar. Começa tudo de novo, Guimarães do coração. Cada um será o todo. Thank you.
vencedores do concurso Liceu Got Talent. Para isso, queria chamar ao palco o George Handel, que faz parte do ilustre júri que esteve a escolher quem será o vencedor de hoje. Pedi, entretanto, ao Cláudio, Presidente da Associação de Estudantes, que viesse anunciar e entregar o terceiro prémio. Vamos começar pelo terceiro, Cláudio. Então, quem é o grande vencedor do terceiro lugar? O terceiro prémio vai para Marcelo. E o segundo prémio vai para a Cláudia. O primeiro prémio é para o André. O André, além do prémio, leva também uma possibilidade de tirar a carta de condução, exame de código da escola de condução Costa.